Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bom, hoje no Brincando de Gourmet eu venho trazendo uma receita, ó, bico. Ui, deu branco. É um molho de salsicha para macarrão. Credo, deu branco. É que eu cheguei agora da rua, então tá um calor infernal como sempre. Os neurônios já estão cozinhando aqui. Bom, é um molho de salsicha rapidinho, facinho, para você colocar por cima do seu macarrão. Esse molho também serve para você fazer cachorro-quente de forno, que é muito bom também, bem rápido, bem prático. Só bater a massa no liquidificador, rechear com esse molho e completar com massa, fica supimpa. Você também pode fazer a base desse macarrão, desse molho. Você pode botar frango desfiado, você pode botar carne moída, enfim, a sua criatividade, tá bom? Use a sua criatividade para o seu macarrão do dia a dia ficar maravilhoso, delicioso. Eu, por exemplo, agora no carnaval, nós não viajamos, né? Então nós vamos à praia. Então, praia deixa a gente molenga, com preguiça e tal. Então você faz esse macarrão. Chega em casa só é esquentar, colocar no macarrão e vapo. Comer com as crianças, né? Que é uma coisa bem rápida, bem prática. E eu não misturo o molho do macarrão no macarrão. Eu faço a parte como tá no vídeo, um molho e passo o macarrão no, na manteiga e no alho e cada um se serve a sua quantidade de molho. Porque eu não gosto de misturar o molho com o macarrão. Se sobrar no dia seguinte, eu não como, porque eu detesto. Fica horrível, eu não gosto. Mas isso é gosto. Gosto não se discute. Tá bom? Então, esse foi o vídeo de hoje. Ok? Se você gostar, dê um joinha. Não fica só de passagem, tá? Se inscreva no meu canal, favorite, pra eu ter possibilidade de crescer mais e mais e ter muito mais vídeos pra vocês, ok? Então é isso, meus amores. Um beijo no coração de todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Bom, aqui para começar a fazer o molho de salsicha para macarrão, eu começo escaldando a salsicha. Já cortei elas em rodelinhas. Aí você tem que escaldar para tirar esse corante forte da salsicha e você dá uma escaldada nela. Isso aqui é para começar o processo do molho. Tá bom? Aqui é o que eu vou usar para o molho: tomate picadinho, cebola e quatro dentinhos de alho. Esses três dentinhos que estão aqui é para passar o macarrão na manteiga. Vou colocar um pouquinho de bacon para dar um saborzinho, mas isso é opcional, tá? Coloca se você quiser. Eu vou usar esse macarrão aqui, ó. Ele é o pena. É esse aqui que eu vou usar. Vou colocar uma colher de massa de tomate para dar mais uma cor legal no molho, né? Aí eu vou botar molho de tomate refogado já também, que já ajuda no sabor a mais. Aí aqui, cumim, pimenta, orégano e colorau um pouquinho também para dar mais uma corzinha para ajudar, tá? Esse aqui é o que eu faço, tá? É o que eu gosto de colocar. Se você quiser colocar mais alguma coisa ou tirar, fica a critério de vocês, tá bom? Aqui eu vou começar a fazer um molho. Vou colocar o bacon. Vou
temperar o bacon. Colocar um pouquinho de óleo. Tá bem douradinho. Aqui a água já está fervendo. Botei para ferver para colocar o macarrão. Gente, é assim. Eu, por exemplo, agora no carnaval, eu vou para praia. E esse aqui vai ser um prato que eu vou fazer. Que é rápido, prático. Para quando a gente chegar da praia. Quando a gente chegar da praia, já tem. Vou colocar o alho, 4 dentinhos de alho. Aí já tem uma refeição pronta. Se você já chega da praia cansada, então, gente, macarrão, época de praia, casa de praia, não tem coisa melhor. Alimenta. E agora tem para jovens, que eles acampam, vão para casa de praia, de amigos, da família mesmo, sozinhos. Isso aqui não tem coisa melhor de fazer. Então você vai ficar em casa mesmo. Meninos e meninas de república, que moram sozinhos, fazer uma refeição rápida e gostosa. Tá lá a mamãe pra fazer. Essa aqui é uma ótima opção. Aí você faz o seu gosto. Ou você faz de frango desfiado, carne moída, peito de peru. Aqui é o princípio de tudo. Começa assim. Aí aqui depois você agrega o que você quiser. De vegetais, de legumes, cenoura ralada, abobrinha ralada, para fazer o molhinho, para botar no macarrão, quem não quiser comer carne, achar que tá pesado, salsicha. Bom, já adorei. Aí eu vou botar a cebola e o tomate. É muito rápido, gente. Bem rapidinho. Aqui eu vou dar só uma amolecidinha no pouca coisa, na cebola e no tomate e já volto. Voltei, já amoleceu, tomate e a cebola. Vou colocar uma pitada de orégano. Prega assim. Aí chegou. Cominho e pimenta. Assim. Mexidinha. Um pouco de colorau. Uma colherzinha assim. Eu gosto do molho bem vermelho. O colorau não tem problema, né, gente? É natural, não faz mal à saúde. Eu costumo, às vezes, fazer só com colorau, não boto nem massa.
que já fica perfeito, ó, já fica vermelho. Aí o que, que eu vou fazer? Vou colocar a salsicha agora. Pra ela pegar um saborzinho. Eu pego o sabor. Aqui no refogado. Gente, muito rápido, muito fácil. Tem mistério. Vou colocar agora uma colher bem cheia de extrato de tomate. Sim. E agora um molho de tomate. Todinho. Ah, gente, desculpa. A água da máquina foi despejada ali agora no tanque. Ia fazer uma barulhão. Aí. Passa uma. Põe aqui pra lavar, saquinho de molho e olha só, olha como fica suculento, perfeito, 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 bem vermelhinho, bem apetitoso, tá? Vou ficar mais, dissolver mais um pouco aqui a massa de tomate. Prova o sal. Vou botar mais um pouquinho. O sal, que a água do macarrão já tem sal, precisa ficar salgado. Perfeito. Aí agora isso aqui vai ferver, vamos levantar a fervura, tá? Que já tá tudo cozidinho já, você apaga o fogo, tá bom? Agora que a água ferveu, eu vou colocar o macarrão aqui na água. Macarrão, coloquei agora. Aí você dá uma mexida nele. Aí ele vai ficar al dente. Tá? Vou cozinhar aqui. E já já eu mostro pra vocês. Desculpa. Já já eu volto pra mostrar o resultado pra vocês. Beijo. Ferveu. Começou a ferver aqui. Já pode apagar o fogo. E o macarrão tá aqui fervendo. E tchau. Já volto. Agora o alho para passar o macarrão.
barulhar. Azeite. O alho. Nessa etapa aqui você coloca o macarrão, ele fica branco. Aí você só coloca o molho depois por cima do seu macarrão. Eu não gosto de botar o molho junto com o macarrão. Fica ruim. No dia seguinte corri. E assim não, sempre fica, parece que você fez na hora. Pra baixo, no máximo. Macarrão. Liga, mexe. Muito mais na hora, cada um serve o seu com o seu molho. Com queijo, sem queijo. E tá pronto.